Olá, crianças, tudo bem com vocês? Estamos de volta aqui na nossa TV Educa com mais uma aula para os alunos do primeiro ano. Eu sou a professora Ana e hoje na nossa aula de matemática nós vamos falar sobre contagem. Legal, né? Vamos lá então? Então, as crianças do primeiro ano, elas estão recortando corações de papel para a decoração do Dia das Mães. Emília, ela está recortando corações vermelhos. Sabrina está recortando corações brancos e Cristina, corações pretos. Qual foi a quantidade de corações feito pelas meninas? Vamos contar, crianças? Vamos iniciar contando os corações pretos. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 corações pretos. E vamos agora contar os corações vermelhos, crianças. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Emília também está recortando 24 corações vermelhos. E os corações brancos? Vamos contar comigo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. É o total de corações brancos que Sabrina está cortando. Mas o que eu quero saber, crianças? Eu quero saber qual foi o total ou a quantidade de corações feitos pelas meninas. E aí, vou dar um minutinho para que vocês façam essa contagem. 24 corações que Cristina cortou, 22 que Sabrina cortou e 24 os que Emília cortou. E aí, quantos corações no total? Bom, se vocês responderam que foram 70 corações, vocês acertaram. Agora, observem aí na casa de vocês, crianças. Prestem bastante atenção e responda. Temos aqui a Carla, o Pedro e a Ana. E o Juca. Quantas crianças há aqui na cena? Vamos contar comigo? 1, 2, 3, 4 crianças. Exato. Quem é que está fazendo aniversário? Descobriram? Muito bem, é a Carla que está fazendo aniversário. Quantos anos a Carla está fazendo? O que a gente pode fazer para descobrir? Contar as velhinhas, né? Vamos contar comigo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Quantos anos a Carla está fazendo? 7 aninhos. Agora me respondo aí, prestam atenção. Quantos copos há na mesa? Dá para localizar? 1, 2 copos. Nós só temos 2 copos. Quantos copos faltam para que cada criança fique com o seu copo? Nós temos quantas crianças aqui? 1, 2, 3, 4. Temos 2 copos. Está faltando agora. Quantos copos para que todas as crianças fiquem com copos? Se vocês responderam que está faltando 2 copos, vocês acertaram. Muito bem. Na bandeja, tem 9 pedaços de pizza aqui, crianças, certo? Cada criança comeu 2 pedaços.
Quantos pedaços sobraram? E aí descobriram? Ótimo, apenas um pedaço. Muito bem. Vamos continuar nossa aula. Vamos ajudar a Larissa a distribuir os lápis para os seus colegas. Então, observem aqui. Quantos são os lápis? Vamos contar comigo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 lápis. Muito bem. Agora respondo. Quantos são os colegas de Larissa? Vamos contar quantos colegas Larissa tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 colegas. Muito bem, criançadas. Agora eu pergunto para vocês. É possível dar um lápis para cada criança? Sim ou não? Sim, com certeza. E será que vão sobrar lápis? Vocês acham, crianças, que vão sobrar lápis ainda? Sim, né? E quantos lápis vai sobrar? Se Larissa, ela tem 12 lápis e ela tem 9 colegas distribuindo para seus colegas os lápis. Quantos lápis ainda vai sobrar? Descobriram, crianças? Muito bem. 3 lápis, isso mesmo. Vamos continuar ainda a nossa contagem de hoje. Observe na imagem as flores de papel feita pelos alunos do primeiro ano. Então, Sandra, ela fez flores roxas. Observem aqui as flores roxas. Joyce fez flores amarelas. Estão vendo, crianças, as flores amarelas? Pedro fez flores vermelhas. Temos as vermelhas aqui também. E Marcos fez flores brancas. Entenderam, né? Então, agora vocês vão marcar com o X a alternativa que indica corretamente a personagem, a quantidade de flores feita por eles. Vejam bem, nós temos aqui Sandra, 15 flores, Joyce, 16, Pedro, 17 flores e Marcos, 19 flores. Vamos conferir para ver se está certo mesmo, crianças. Vamos contar aqui as flores roxas. Quem foi que fez as flores roxas? Sandra, né? Aqui tem um total de 15. Vamos contar comigo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18. Bateu o resultado, crianças? Não, então não está correto. Agora, Joyce fez as flores amarelas. Aqui tem um total de 16. Vamos conferir para ver se tem 16 flores aqui mesmo. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. E aí, criança, bateu com o resultado? Também não. Agora aqui, ó, tem dizendo que Pedro fez 17 flores. E aqui, ó, Pedro fez as flores vermelhas. Vamos contar as flores vermelhas para ver se vai bater, crianças? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Também não bateu com o resultado. Agora aqui está dizendo que Marcos fez as flores brancas. E aqui nós temos o total de 19. Vamos contar comigo para ver se está correto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Então, a resposta correta é a letra D. Marcos fez 19 flores brancas. Ainda vamos contar, né,
observando a coleção de bolinhas de gude de Francisco. Quantas bolinhas verdes e azuis? Nós temos quantas bolinhas verdes? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E azuis? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Agora eu quero saber quantas bolinhas amarelas e vermelhas. Vamos lá? As vermelhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. E as amarelas? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Quantas bolinhas pretas e quantas cor de laranja? Vamos contar as bolinhas pretas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. E as laranjas, nós temos aqui uma, duas, três, quatro, cinco bolinhas laranjas. Ainda continuando com a nossa contagem de hoje, Paulo e Roberto, eles estão jogando boliche. Paulo jogou primeiro. Observe. Quantas garrafas Paulo derrubou? Uma, duas, três, quatro garrafas. Quantas ficaram em pé? E aí, já descobriram, crianças? Uma, duas, três, quatro, cinco. Muito bem. Quantas garrafas há ao todo no boliche? Vamos contar? Nós temos aqui quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Agora observe, Roberto jogou em seguida. Quantas garrafas Roberto derrubou? Vamos contar? Uma, duas, três, quatro, cinco. Quantas garrafas ficaram em pé? Uma, duas, três, quatro. Quantas garrafas há ao todo? Vamos contar, crianças? Aqui nós temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove garrafas. Agora a pergunta é para vocês: quem derrubou mais garrafas no jogo? Foi Paulo ou foi Roberto? E aí? Descobriram? Muito bem, foi Roberto. Roberto derrubou cinco garrafas e Paulo derrubou quatro garrafas. No Circo da Alegria, os palhaços, eles adoram usar chapéus. Quantos são os palhaços? Vamos contar? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 palhaços. E quantos são os chapéus? Vamos contar, crianças? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 chapéu. Aí a pergunta é possível dar um chapéu para cada palhaço? É possível, crianças? Não, não é isso? Nós temos mais palhaços do que chapéu. Quantos palhaços vão ficar sem chapéu? Sete palhaços. Não é isso, crianças? Muito bem. Vamos contar quantas frutas de cada tipo. Quantas maçãs nós temos aqui? Uma, duas, três, quatro, cinco. Quantas pitangas, crianças? E aí, conseguiram contar? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. E quantas bananas? Já contaram, né? Muito bem. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Quantas peras, crianças? Três peras. E laranjas? Uma, duas, três, quatro. Quantos pêssegos? Conseguiram? Vocês são rápido, né, crianças? Muito bem. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. E quantas jabuticaba? Vamos contar comigo? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um abacaxi e dois mamões. Chegamos ao nosso desafio de hoje. E o nosso desafio, vocês irão contar os elementos de cada conjunto, certo? Quantos
pássaros nós temos aqui? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Temos aqui outro conjunto aqui, ó. Um, dois, três, quatro. E mais quatro. Vocês vão contar totalizando, certo, crianças? Quantas balas nós temos aqui? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16 e 17. Chegamos ao final de mais uma aula. Por hoje é só. Bons estudos e até a próxima aula.